NR17 Como Implementar as Exigências da Norma no Ambiente de Trabalho é um guia prático e abrangente que irá auxiliar as empresas na implementação das exigências da NR17, uma norma reguladora fundamental para a segurança e saúde dos trabalhadores. NR17 Como Implementar as Exigências da Norma no Ambiente de Trabalho? Engenheiro Anderson Borges. Sumário: Introdução Capítulo 1. O que é a NR17? Capítulo 2: A importância da NR17 para a segurança e saúde dos trabalhadores. Capítulo 3: Ergonomia, entendendo os princípios básicos. Capítulo 4: Adequação do mobiliário e equipamentos de trabalho. Capítulo 5: Organização do espaço de trabalho. Capítulo 6: Iluminação adequada, prevenindo problemas visuais. Capítulo 7: Conforto térmico, garantindo o bem-estar dos colaboradores. Capítulo 8: Ruído e vibração: impactos na saúde dos trabalhadores, capítulo 9: prevenção de lesões por esforço repetitivo. Ler, capítulo 10: postura correta, evitando problemas musculoesqueléticos, capítulo 11: treinamento e conscientização dos colaboradores, capítulo 12: monitoramento e avaliação das condições de trabalho, capítulo 13. Benefícios de se atender às exigências da NR17 Capítulo 14. Melhoria da produtividade Capítulo 15. Redução dos custos com afastamentos por doenças ocupacionais Capítulo 16. Valorização do bem-estar dos funcionários Capítulo 17. Dicas práticas para implementar a NR17 no ambiente de trabalho Capítulo 18 transformando seu local de trabalho em um espaço seguro, saudável e produtivo. Introdução. O guia NR17 como implementar as exigências da norma no ambiente de trabalho tem como objetivo fornecer informações valiosas sobre como aplicar corretamente as diretrizes da NR17, garantindo a segurança e saúde dos trabalhadores. A norma reguladora número 17 NR17 estabelece as diretrizes que devem ser seguidas pelas empresas para garantir a ergonomia adequada, o conforto dos colaboradores e a prevenção de possíveis lesões ou problemas relacionados à postura incorreta. Neste e-book, você encontrará um passo a passo detalhado sobre como implementar as exigências da NR17 no ambiente de trabalho, desde a adequação do mobiliário e equipamentos até a conscientização dos colaboradores. Além disso, também abordaremos os benefícios de se atender às exigências legais, como a melhoria da produtividade, a redução dos custos com afastamentos por doenças ocupacionais e a valorização do bem-estar dos funcionários. Se você é um gestor ou profissional responsável pela segurança do trabalho em sua empresa, este guia será uma leitura indispensável. Prepare-se para transformar seu local de trabalho em um espaço seguro, saudável e produtivo. Capítulo 1 o que é a NR17? Esta é uma degustação do e-book. NR17 Como implementar as exigências da norma no ambiente de trabalho? Acesse o link na descrição e comentários e adquira por um preço especial para meus seguidores deste canal. O engenheiro de segurança Anderson Borges faz uma abordagem prática e direta das normas regulamentadoras NRS. Seus e-books sobre segurança do trabalho são verdadeiras pérolas para quem busca compreender e aplicar as normas de forma simples e eficaz. Ganhe de bônus este e-book em arquivo de áudio, MP3. A norma reguladora número 17, conhecida como NR17, tem um papel fundamental na organização dos ambientes de trabalho, proporcionando condições adequadas para o desempenho das atividades laborais. Mas afinal, o que é a NR17? A NR17 consiste em uma norma regulamentadora estabelecida pelo Ministério do Trabalho e Emprego, que visa assegurar a ergonomia no ambiente corporativo. Ela estabelece diretrizes relacionadas ao mobiliário, equipamentos e condições de trabalho, com o objetivo de garantir a segurança e saúde dos trabalhadores. Essa norma é aplicável para empresas de todos os segmentos e tamanhos, seja no setor industrial ou no setor de serviços. É essencial que as organizações atendam aos requisitos previstos na NR17 visando evitar danos à integridade física dos colaboradores e proporcionar melhores condições para o desempenho das atividades profissionais. No próximo capítulo, vamos compreender a importância da NR17 para a segurança e saúde dos trabalhadores, entendendo como sua implementação pode impactar positivamente nas empresas. Capítulo 2: A importância da NR17 para segurança e saúde dos trabalhadores. A NR17 desempenha um papel fundamental na promoção da segurança e saúde no ambiente de trabalho. Sua implementação correta traz uma série de benefícios não apenas para os funcionários, mas também para as empresas. Uma das principais vantagens de se adequar às exigências da NR17 é a redução dos riscos de acidentes e lesões ocupacionais. Ao proporcionar condições ergonômicas adequadas, como o ajuste correto do mobiliário e a utilização de equipamentos adequados, os trabalhadores são menos propensos a sofrerem lesões musculoesqueléticas, como tendinites. Hérnias de disco e dores crônicas. Além disso, a implementação da NR17 contribui para a qualidade de vida dos colaboradores. Ao garantir ambientes de trabalho mais confortáveis e saudáveis, as empresas valorizam o bem-estar físico e mental dos seus funcionários, o que resulta em maior satisfação profissional e motivação para realizar suas atividades. A norma também tem impacto direto na produtividade das organizações. Quando os colaboradores trabalham em condições ergonomicamente corretas, eles se sentem mais confortáveis e têm uma melhor disposição física para realizar suas tarefas. Isso pode resultar em um aumento na eficiência do trabalho e na redução do número de erros cometidos. Esta é uma degustação do e-book. NR17 Como implementar as exigências da norma no ambiente de trabalho? Acesse o link na descrição e comentários e adquira por um preço especial para meus seguidores deste canal. O engenheiro de segurança Anderson Borges faz uma abordagem prática e direta das normas regulamentadoras, NRS. Seus e-books sobre segurança do trabalho são verdadeiras pérolas para quem busca compreender e aplicar as normas de forma simples e eficaz. Ganhe de bônus este e-book em arquivo de áudio, MP3.